Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? Mais um dia, né? Pessoal, quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, tem ativado o sininho, tá? Gratidão total a todos vocês. Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá? Outra coisa que estão pedindo e eu resolvi fazer, tá? Presta atenção. Toda quarta-feira, consulta agendada vai ser um valor de R$100. Tá todo mundo pedindo aí, tá? Vagas limitadas, então marca logo o seu horário, tá bom? Toda quarta-feira, valor da consulta R$100. É um preço popular para quem não pode pagar uma consulta completa, tá bom? Então não perca tempo. Não deixe para fazer o pagamento em cima da hora, porque em cima da hora nunca tem vaga, entendeu? Viu esse vídeo agora, já reserva, já faz o seu agendamento. Toda quarta-feira, tá bom? Bom, pessoal, o tema de hoje é o que você pode esperar dessa pessoa essa semana, tá bom? Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir o que você pode esperar dessa pessoa. Outra coisa, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Mais um recadinho aqui, que o recadinho é o quê? Quem quiser deixar o seu nome, seus pedidos para a corrente de oração aí, tá? Para o cesto de oração, basta deixar o nome na descrição do vídeo, seus pedidos aí, tá bom? Opção 1, Santa Catarina. Opção 2, Santa Bárbara. Opção 3, Orixá Exu. Opção 4, Pai Ogum. Deixa eu melhorar isso aqui, peraí, vamos lá. Vamos fazer de uma forma diferente, diferente. Opção 1, Obaluaê. Opção 2, Pai Xangô, para quem já teve relação com essa pessoa. Opção 3, Orixá Exu. Opção 4, Pai Ogum, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Entenderam? Quem não conseguiu escolher, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos na opção número 1, Obaluaê, tá? Opção número 1, Obaluaê. O que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa, tá bom, gente? Você vai mentalizar a pessoa e vamos juntos descobrir o que você pode esperar dele ou dela essa semana. Vamos ver? Mentaliza esse Exu aí. Mentaliza essa pessoa, gente. Traz a energia dessa pessoa pra cá. Vocês acreditam que entrou uma pessoa no canal ontem? A pessoa, não tô gostando dessa música aí. Tira, senão eu não olho mais o vídeo. Bom, excluí essa pessoa. É como se eu estivesse dependendo que ela olhasse meu vídeo. Ai, ai, tem que rir, né? O dia que me pegar virado no tranca-rua, que eu mandar pra... Vamos que vamos, canal Enigma do Oriente. Esse é o canal que mais cresce, pessoal. Opção 1, Obaluaê. Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa essa semana. Mentaliza a pessoa. Mexe com quem tá quieto. Não tá gostando, sai fora do canal, pô. Não tô pedindo pra ficar aqui, pô. Eu e... Ah, quem goste, né, pessoal? A pessoa quer se meter no... Pô, pelo amor de Deus. É que nem umas pessoas. Ai, o som tá baixo. Pô, então você tá surdo ou surda. Porque ninguém reclama. 30 mil pessoas assistem vídeo, 50 mil pessoas assistem o vídeo de imediato. Ninguém reclama, só uma pessoa reclama. O que que tá ruim? O som do vídeo ou o som do telefone dela? É só fazer a conta, pô. Não tem o que fazer, vai lavar louça. Esse é o canal Enigma do Oriente, pessoal. O que você pode esperar dessa pessoa, tá? Essa semana, para quem escolheu a opção 1 do nosso querido senhor Obaluaê. Gente, para você que já teve relacionamento com essa pessoa, essa semana você pode esperar uma comunicação dessa pessoa, tá? Só que é uma comunicação que essa pessoa vai falar de algum problema que ela está passando. Você vai ouvir da boca dessa pessoa que as coisas não estão boas para ela. Se não for essa pessoa que vai te falar, alguém vai vir trazer uma notícia dessa pessoa, aonde você vai ficar sabendo que essa pessoa não está bem, tá?
E eu falo para você também. Essa pessoa está longe de você. É uma pessoa que ela pensa em se movimentar, como eu estou falando, para vir até você. Por que que ela deseja vir até você? Porque ela está com um ponto de vista diferente, ela gostaria de conversar com você para te mostrar isso, tá? É uma pessoa que vai tentar te seduzir, vai tentar de alguma forma recuperar alguma coisa relacionada a você, tá? Essa pessoa tem sentimentos por você ainda. Eu vejo aqui celebrações, eu vejo essa pessoa fazendo planos, tá? Muita gente que eu falo, quando eu falo que a pessoa vai voltar, muita gente deixa no comentário que a pessoa realmente volta, que há uma procura. Da mesma forma que eu falo aqui. Aqui vai haver uma procura, sim. Essa pessoa vai se comunicar com você de alguma forma. Por que isso, gente? Porque aqui existe um sentimento ainda, tá? Essa pessoa é uma pessoa que, por mais que ela possa ter tentado levar a vida dela em frente, adiante, é uma pessoa que não conseguiu te tirar da mente dela e nem do caminho dela. Veja essa pessoa aqui com medo, sabendo que tem que fazer uma escolha, buscando um equilíbrio, tá? Essa pessoa tem muito apego a você. É uma pessoa que não consegue tirar você da mente, tirar você da cabeça. A pessoa deseja você ainda, pensa demais em você e pensa na finalização que vocês tiveram. É como se ela estivesse tentando entender o porquê vocês não estão mais juntos, tá? Essa pessoa não se conforma. E por isso que ela busca um reinício. Por isso que ela busca uma oportunidade para tirar essa finalização da vida de vocês. É uma pessoa que está muito no racional, está pensando demais em tudo o que aconteceu entre vocês, tá? Essa pessoa aqui, gente, a ficha dela tá caindo, tá? Que você é a pessoa da vida dela. Ela pode estar com outro ser humano aí que realmente não está sendo legal para ela, porque até então ela não conseguiu tirar você da mente. E vejo ela fazendo sim uma movimentação de longa distância para te ver. Essa pessoa, muita gente, essa pessoa está distante geograficamente também. Outras pessoas estão distante, está em outra cidade, outro bairro. Mas há uma distância aqui que essa pessoa vai percorrer para poder realmente vir até você. E vejo que é uma coisa que não é muito demorada. Por quê? Essa pessoa aqui tem muito apego, tem quase uma obsessão por você. Não consegue te esquecer. Claro que tem gente aqui manipulando algum tipo de energia espiritual também para mexer com a cabeça dessa pessoa. Bom, independente do que você esteja fazendo, está funcionando, funcionando bonito, hein? Essa pessoa aqui não tira você da cabeça. Se você achou que não combinou com a sua realidade, já sabe, participe da nossa promoção. O WhatsApp é o 2199 703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Quem quer deixar o nome no cesto de oração, é só deixar aí nos comentários, tá bom? Seus pedidos, o que você deseja. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Muita gente quer oração, quer reza, mas não está nem inscrito no canal, hein, gente? Tô só observando vocês. Vocês querem, mas não ajudam, né? É incrível isso. Mas tudo bem. A gente tem que ajudar independente de quem seja. Cada um tem a sua consciência, né? Já de antemão, quero agradecer a todo mundo aí de Portugal, Japão, Alemanha, França, Venezuela, Paraguai, Uruguai, Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro, Pernambuco, Bahia, Salvador, Acre, Ceará, Minas Gerais, Espírito Santo, todo mundo aqui. Opção 2 é do nosso querido Pai Xangô, tá? Pai Xangô. Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Você que já teve um relacionamento com essa pessoa, você que sente saudade, sente raiva, sente curiosidade, o que que você pode esperar dessa pessoa que você está trazendo para a mesa de jogo? Lembrando que são para pessoas que já tiveram algum tipo de relacionamento com essa pessoa. E agora você quer fuxicar a vida dele aqui. Canal Enigma do Oriente. Vamos ver, pessoal. O que você pode esperar dessa pessoa? Mentaliza aí, por favor. Quero mandar um abraço para o meu amigo William Girassol, uma pessoa que eu gosto muito, respeito muito. Vai lá no canal do William Girassol, gente. Coloca lá. Girassol,
O Igor do canal Enigma do Oriente, tá? Pediu para deixar um comentário aqui para me poder ganhar cinco perguntas lá no canal dele. Assim que o Girassol falar para mim que você foi lá, comentou, seguiu o canal dele, eu venho aqui e te respondo cinco perguntas. A primeira pessoa que fizer isso, que o William Girassol mandar mensagem para mim, tá? Falando que você curtiu lá. Vai lá no canal William Girassol e bota lá. O Igor do canal Enigma mandou vir aqui me escrever. Esse é o canal Enigma do Oriente, sem fronteiras, tá, gente? A gente faz o bem sem olhar quem. Para quem escolheu a opção 2, a opção do Pai Xangô, o que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Pode esperar que essa pessoa aqui, gente, pode esperar uma vontade dela de vir até você, de procurar você. Se a pessoa vem te procurar cheia de intenção, ou intenção para reinício, ou intenção para reconciliação, ou uma intenção de alguma outra coisa, tá? Além, pode ser até sexual só, tá, gente? Mas vem te procurar sim, tá? Veja aqui que essa pessoa vai te mandar uma notícia movida pelo desejo. Aqui nem pra, não é para todo mundo que essa pessoa quer uma reconciliação. Para a maioria das pessoas, ela quer apenas momentos com você, momentos de prazer. Essa pessoa tem muito desejo por você. É uma pessoa que pensa demais em você. Ela realmente acredita que você também senta a mesma coisa por ela. E ela quer trazer uma transformação. Ela quer se chegar para você novamente aos poucos. Ela quer tentar te conquistar devagarzinho. Quer começar pelo lado sexual, que você é muito aflorada ou aflorado no lado sexual. E essa pessoa quer usar essa artimanha para poder se reaproximar de você. E vejo ela acreditando muito, tá, em ter sucesso com você. Ela acredita que através dessa forma que ela pretende agir, ela vai fazer você superar os problemas e as dificuldades que apareceram na vida de vocês. Eu vejo aqui essa pessoa hoje com muito tesão por você, com muita vontade de te ver, a atração sexual muito forte, tá? Vejo que vocês não estão juntos, mas eu vejo um tempo melhor para vocês, tá? Eu vejo aqui paixão. Muita gente desse montinho aqui vai querer reencontrar essa pessoa porque tem amor por ela ainda e tem a esperança ainda de vocês se acertarem. Aqui, dois de copas, fala do amor, fala do reinício, noivado, compromisso, reconciliação. Quatro de paus, fala de estabilidade, fala de planos, momentos felizes. Ou seja, para quem escolheu essa opção número dois aqui, há uma energia de reconciliação que vai começar pelo ato sexual. Muita gente aqui quer sim reviver a história com essa pessoa, tem muito desejo, e vejo aqui o universo trabalhando para que isso possa acontecer para algumas pessoas essa semana. Para a maioria das pessoas, essa pessoa vai se reaproximar essa semana de você sim. E vejo bastante êxito para vocês, tá? Eu vejo muita gente aqui tendo a felicidade e amenizando essa dor no coração, né? Que muita gente que escolheu essa opção 2 tem uma certa dor no coração referente a essa pessoa, né? Saudade dói, né, gente? O amor dói. Agora, eu vou falar para vocês. Quem acreditar no que eu estou falando, quem vibrar no positivo, tenho certeza que vai vir aqui semana que vem nos comentários e vai falar: Igor, bem que você falou, essa pessoa me procurou. Eu sei que eu estou falando, pessoal. Aqui, para a maioria das pessoas aqui, vai ter uma procura dessa pessoa essa semana aí, pode esperar, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, esse é o canal da Coruja. Quem quiser orações, coloque o nome no cesto de orações, tá bom, pessoal? Quero lembrar vocês também da nossa quarta-feira maluca. O jogo via chamada de vídeo, R$ 100, vagas limitadas. Não adianta chegar na quarta-feira querendo vaga que nunca vai ter. Geralmente acaba na segunda ou na terça, tá? Os horários todos. Então não perca tempo. Escutou esse vídeo, já reserva logo o seu horário, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Vamos agora. Ah, tá. E tem a promoção também das cinco perguntas, né, pessoal? Resposta via WhatsApp, um preço qualquer pessoa pode pagar. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho também. Especialidade na área amorosa. Muita gente conseguindo seus objetivos aí. Graças a Deus, os guias. Opção 3, Orixá Exu.
para quem nunca teve nada com essa pessoa e você quer saber o que que você pode esperar dessa pessoa essa semana. Somos do canal Enigma do Oriente. Compartilhe esse vídeo, marque seus amigos e se inscreva em nosso canal. Quero agradecer a todos os novos inscritos aí, os inscritos antigos, as pessoas de bem que estão sempre aqui, tá bom? Vamos para a opção número 3, Orixá Exu. Para você que está conhecendo uma pessoa, uma amizade antiga, uma amizade nova, vamos ver o que que você pode esperar dessa pessoa essa semana. Que é isso, gente? Saravá, macumbeiras. Ó, relacionamento, hein? Eita, Lelê, quero comer bolo. Para você que está vendo esse vídeo, eu quero comer o seu bolo, eu quero participar dessa celebração que você vai ter aí. Eu quero festa, hein, pessoal? Adoro festa. Que isso? Relacionamento aqui, pessoal. Que maneiro, que legal. Bom, para você que escolheu aqui a opção 3, Orixá Exu, você nunca teve nada com essa pessoa, é alguém novo que você está conhecendo ou uma amizade antiga, independente disso, essa semana você pode esperar essa pessoa se aproximando de você mais e mais, tá? Com desejos de amor. Essa amizade vai virar um relacionamento, tá? Eu vejo vocês entrando numa harmonia, você desejando ter um impulso amoroso com essa pessoa e essa pessoa querendo ter a mesma coisa com você. Eu vejo essa pessoa de coração aberto para amar e você também de coração aberto para amar. Eu vejo início de um relacionamento, tá? Eu vejo vocês em total concordância para vocês se entregarem um para o outro. Então aqui a energia de vocês terem uma relação, algo sólido. Eu vejo aqui celebrações, eu vejo uma nova relação na sua vida e é com essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo. Eu vejo prosperidade, a mudança de amor, eu vejo início de boas notícias, um bom relacionamento. Por quê? Você e essa pessoa tem envolvimento grande e vejo que vocês realmente, além de tudo, vocês são amigos, têm uma amizade. E com isso, vejo total possibilidade dessa oportunidade acontecer, desse relacionamento acontecer. Essa pessoa aqui, por muito tempo ela estava estagnada, estava indecisa ou indeciso, e agora resolveu sim se entregar a você, se permitir que essa paixão aconteça. Por quê? Porque essa pessoa acredita que o momento é favorável, tá? Para vocês conseguirem o seu objetivo. Qual é o seu objetivo? Seu objetivo é essa pessoa. Você é o objetivo também dessa pessoa. Então, ambos têm o mesmo propósito. Por isso, eu vejo ambos alcançando o objetivo desejado. Eu vejo que você e essa pessoa vão ter um período totalmente favorável. Vocês vão ter uma conversa. Essa conversa vai vir uma atitude depois dessa conversa, aonde vocês vão ter uma clareza do que os dois querem, tá, gente? Aqui há uma química maravilhosa, há uma verdade. Vocês estão sendo honestos um com o outro, tá? E essa honestidade aproxima vocês cada vez mais. E de novo, a carta falando de um novo início, novos caminhos, tá? Eu vejo aqui você e essa pessoa conseguindo, sim, alcançar o objetivo tão sonhado. Para você que está lendo essa tiragem número 3 aqui, você que não acreditava no amor, pode acreditar que o amor existe. E você encontrou ele, tá? Eu vejo magia na sua vida, felicidade. Eu vejo aqui que tudo isso vai se desenvolver com muito sucesso, com muita rapidez, com muita positividade. Seu objetivo vai ser alcançado. É o que o universo está trazendo para você nesse momento. Parabéns para você que escolheu a opção 3 do nosso querido Orixá Exu. Sensacional essa tiragem aqui. Você merece amor porque você é uma pessoa amável, tá? Recado do Orixá Exu pra você. Não combinou com a sua realidade, você acha que não tem nada a ver com você? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp, 2199-703-7548. Eu sou Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, tá bom? Alô, pessoal de Pernambuco, pessoal de Santos, Campinas, Litoral, pessoal do Rio de Janeiro, Niterói, São Gonçalo, Alcântara, Itaboraí, Maricá, Zona Sul, Zona Oeste, Zona Norte, todo mundo aqui, ó, no meu, no nosso, no seu canal Enigma do Oriente. Ei,
Você já se inscreveu no canal? Já deixou seu like? Já ativou o sininho? Então tá bonito. Então, gratidão total. Opchaurio, salve meu povo cigano. Salve o povo da boa fé. Nosso querido Pai Ogum, pessoal. Pai Ogum agora. Para você que nunca teve nenhum tipo de relação com esse ser humano, vamos ver aqui o que é que você pode esperar dessa pessoa essa semana. Essa tartaruga, se mexe ou não se mexe? Pode ser uma amizade antiga, uma amizade nova, alguém que você acabou de conhecer. Vamos ver o que é que você pode esperar dessa pessoa. Deixa o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Quem quiser participar do sexto de orações, deixa o seu nomezinho aí, tá bom? Ô Gunhê, meu pai, o que você pode esperar? Roda da fortuna, meu Deus. O que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Vamos ver, atenção. Atenção. Ei, vamos ver aqui, olha que delícia. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, atenção. E as corujetes? Cadê as corujetes do canal? Para você que escolheu a opção número 4 do nosso querido Pai Ogum, o que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Pode esperar uma mudança, uma movimentação, tá? Eu vejo que o destino está ajudando você e essa pessoa a ter uma relação, a se darem bem, a entrar numa harmonia. Eu vejo vocês têm uma aproximação, vocês têm uma química tão forte. Por quê? Pode ser alguma coisa kármica, que já saiu a carta falando que a ligação vem de outras vidas, tá, pessoal? Vejo aqui, através dessas lindas cartas, que você vai ter uma vitória com essa pessoa, por rendição. O que é rendição? A pessoa não vai se segurar mais, vai se entregar a você. Vejo aqui essa pessoa, no momento, ela querendo saber tudo sobre você. A pessoa quer saber quem é, quem você é, o que você faz, se você está sendo honesto ou não. Por que isso? Porque a pessoa te quer na vida dela. É uma pessoa que tem muito desejo, tem muita paixão, está cheia de fogo, cheio de fogo. Eu vejo aqui que vocês viverão um momento delícia, momentos gostosos aí entre vocês aí. Momentos onde vocês vão ter uma total harmonia, uma transição muito forte entre vocês. Eu vejo essa pessoa aqui totalmente hoje equilibrada. E de novo, uma carta debaixo da outra falando sobre relacionamento kármico, tá? Essa pessoa veio através do destino para vocês. Vocês tinham que se reencontrar. Por isso, tanta conexão. E de novo, desejo, desejo, desejo. Aqui, gente, existe uma paixão, existe um desejo, existe toda uma química, tá? E a grande oportunidade de vocês estarem juntos mesmo, mas sempre com sabedoria, com segurança, sempre sendo verdadeiro um com o outro. Vocês vão viver o melhor romance da sua vida com essa pessoa, tá, gente? Aqui eu vejo uma total segurança e estabilidade para que esse relacionamento ele tenha alegrias, para que ele possa dar certo. Eu vejo essa pessoa querendo algo sólido com você. Eu vejo você se entregando, eu vejo o verdadeiro amor acontecendo entre vocês aqui. Aqui, gente, eu posso garantir para você que essa pessoa está totalmente parada na sua, assim como você está totalmente encantada com essa pessoa. E vocês têm tudo para vivenciar um relacionamento verdadeiro, um relacionamento honesto, aonde vocês vão colher o melhor dessa relação para a vida de vocês. Porque essa pessoa aqui, ela tem um desejo sexual por você muito grande. Ela fica imaginando como seria vocês se tocando. Para quem já teve alguma coisa com essa pessoa, momentos sexuais, essa pessoa quer repetir, deseja muito, pensa demais nisso, tá? E além de tudo, a química que vocês têm, né? É uma química verdadeira, é um prazer real, é uma conexão. Quando vocês se tocam, vocês se completam, tá? Essa pessoa adora o seu olhar, ela gosta do jeito que você olha, entendeu? Esse é o canal Enigma do Oriente. Lembrando, pessoal, que as tiragens não tem como combinar com todo mundo, porque são muitas pessoas, né? Mas, para você, eu acredito que tenha combinado. Gostou? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, tá? Lembrando a vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Deixe o seu nome e participar da corrente de oração aqui do canal, tá? O sexto de oração. Deixe o seu nome, deixe os seus pedidos e vamos que a vida continua.
Um beijo para todos. Esse é o canal Enigma do Oriente.